Oi gente, tudo bem? Hoje eu vim mostrar o meu cachorrinho. Já deixa de joinha pra se inscrever no canal. E se inscreve no canal pra ficar legal. Deixa seu like pra ficar legal. E ele é um pincher, gente. E ele só tem 2 aninhos, 2 meses. Vem aqui, vem aqui. Vem aqui, vamos gravar pro pessoal. E nesse vídeo eu vou aproveitar para mostrar a minha cara. Que eu não vou mostrar aqui agora. Vou mostrar no Instagram para ficar bonita. Ele fez operações especiais no Iraque e no Líbano, mas só as oficiais. Aqui é ele. Ó, que bonitinho, ó, que bonito. E aqui sou eu, gente, ó. Ou seja, pera aí, não virei a câmera. Aqui sou sou eu, gente. Tudo bem? Que bonito. Ai, meu Deus, que bonito, que bonito. Tá, vamos jogar um jogo. Vocês acharam as armas? Vamos jogar a casa da Gabi. A casa da Gabi. A casa da Gabi. Nunca joguei, gente. Baixei hoje. Não, aproveitando, vamos jogar outro joguinho. Que eu amo esse daqui, ó. Sozinho, comecei agora, né? Minha avó me convidou pra jogar. Ela pediu pra eu baixar, então eu baixei. Feijão. E o nome do meu cachorro é Feijãozinho, tá? Não, mais conhecido como Feijão. Vocês já olharam o Poliana? O guri que se chama aceitar todos. Ó, escolher. Meu nome vou escrever aqui. Sofia. Sofia Gabriele. Sofia Gabriele. Tá? Então vamos. Sofia. Vou ter que começar desde o início, gente. Não quero informação. Só quero sair fora disso. Eu tenho 10 anos. Não, gente, tô brincando. Tenho 9. Não, 9. Esse 9. Sofia. Peraí, estou escrevendo meu nome. Cecilique. Gente, eu sempre tinha que ficar muito concentrada. Cecilique Fernandes. Nome inválido. Oh! Gente, tem que escrever outro nome. Gente, eu vou escrever um... Que nome? Fifia, já sei. Fifia. Tá, gente. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado.